Bem-vindo você aí que gosta da natureza para mais um programa aqui no Instituto Últimos Refúgios. Eu tô aqui com a Ilka Westermeier. Hoje a gente vai passar um vídeo sobre o beija-flor, o topetinho vermelho. É um dos meus beija-flores favoritos. É um beija-flor que ocorre lá no Museu Melo Leitão, em Santa Teresa. Um dos lugares que eu mais gosto de fotografar natureza, que é um lugar pequeno e tem uma biodiversidade gigante, né, Ilka? Eu também gosto muito de lá. Tipo, você fica no meio das beija-flores, elas estão lá o dia todo, né? Estão voando pra lá, pra cá, você tá no meio, tem esse som o tempo todo. Parece um enxame de beija-flores, né? Parece. É muito bom, eu gosto. Eu posso sentar lá por horas, só observando. É muito, tipo, deixa muito feliz essa experiência. É, e a gente vai mostrar isso no vídeo que a gente vai passar pra você agora. Roda aí. Oi pessoal, a gente está aqui no Museu Melo Leitão, em Santa Teresa, no Espírito Santo. Nós viemos aqui, ó, para fotografar isso. O sonho para qualquer observador de aves. Aqui é uma das maiores concentrações de beija-flores do estado do Espírito Santo e uma das maiores do Brasil, né? Não é à toa que Augusto Rusk desenvolveu o trabalho dele aqui. O beija-flor é um bicho acelerado, né? E o coração dele bate a umas 1.250 vezes por minuto. Vocês podem ver, eles ficam frenéticos e a capacidade de energia deles assim é por apenas algumas horas. Então toda hora eles têm que estar se alimentando e eles conseguem passar a noite só porque eles conseguem abaixar bastante o batimento cardíaco deles. Hoje nós viemos aqui atrás de um bichinho que é o símbolo do Museu Melo Leitão, que é o topetinho, né? Que é o beija-flor que o pessoal chama de topetinho. É, ele é um beija-flor miudinho, desse tamanhozinho assim, que apanha de todos os outros, mas ainda assim ele consegue arrumar o espacinho dele, né, para se alimentar também. Ele é muito característico por esse topetinho mesmo dele. Ele é meio esverdeadozinho, com um topetinho meio dourado. Então eu consegui a foto que eu queria, já estava atrás desse bichinho já há quase um ano, e a gente conseguiu fazer hoje. Esse bichinho é muito pequenininho, né, Ilka? Você viu no vídeo? É um beija-florzinho desse tamanho que parece um besouro voando. Eu vi não só no vídeo, mas na vida real também. Na verdade, é difícil achar ele. Ele é tão pequeno que você acaba nem vendo ele, acaba perdendo ele no meio da floresta. É verdade. E ele no meio dos outros beija-flores, tem uma coisa muito engraçada que acontece. Tem um beija-flor lá que eu chamo beija-flor cinza. É um dos beija-flores mais bravos e ele não deixa ninguém beber no bebedouro que ele tá bebendo. Só que o beija-flor, o topetinho vermelho, ele deixa, impressionante. Vai, fica o beija-flor cinza, ele espera o topetinho vermelho beber e depois bebe, e os outros beija-flores ele não deixa chegar perto. Às vezes não tá vendo ele porque é tão pequenininho, quem sabe? Na realidade ele não deve considerar uma ameaça, né? Às vezes se alimenta de flores diferentes, de coisas diferentes, e não é necessariamente um competidor. E é um desafio fotografar beija-flor, na verdade, né? Eu percebi isso recentemente, que eu comecei a fotografar de vez em quando um pouquinho também, porque são bichinhos muito pequenininhos e muito rápido. Então você tem que ficar atento, esperto. Às vezes você tem algumas dicas pra gente como se fotografa beija-flor? Fotografar beija-flores tem algumas dicas que dá pra dar. É óbvio que fazer a foto do beija-flor pousadinho é fácil, né? E são fotos bonitas também, só que todo mundo quer fotografar o beija-flor em movimento, né? E para isso você tem que ter bastante luz, tem que colocar a velocidade da sua câmera bem alta e principalmente você ver a repetição dos padrões. Você vê que o beija-flor está indo toda vez naquela mesma flor ou naquele mesmo bebedouro. Você já sabe mais ou menos o comportamento que ele faz, ele dá uma paradinha no ar em algum lugar específico. Então você focar em um comportamento de um dos beija-flores e esperar ele ir para aquela posição que você está vendo ele ir por diversas vezes. E a velocidade é uma coisa muito importante, luz, tem que ter muita luz. Para você conseguir fotografar com velocidades altas, você tem que ter flash, ou iluminação artificial, ou até a luz do sol, que funciona bastante também.
Mas aí, para começar a fotografia de beija-flor, o Museu Melo Leitão, em Santa Teresa, realmente é um lugar ótimo para visitar. Não só para começar, até para quem já é muito experiente. É um lugar lindo, fascinante. Para quem nunca foi, vale a pena conhecer, né? Porque até além dos beija-flores, lá tem macaco, tem outras aves, né? Tem mamíferos, que nós já vimos mamíferos, macaquinhos. Né? Mas o símbolo do Museu Melo Leitão mesmo é o beija-flor topetinho vermelho, né? Que ele é super carismático, é uma coisinha desse tamanho com um topetinho laranja. É super bacana para conseguir sensibilizar crianças com esse beija-flor, porque eu sempre falo para as crianças, né, como o beija-flor tem um topetinho para cima, um topetinho laranja, o Neymar, né, utilizou por um tempo esse topete laranja. Aí eu falo para as crianças, tá vendo, criançada? Não foi o Neymar que inventou esse estilo do topete laranja. Aí a criançada pira, porque faz parte do mundo deles também. E essa, até, né? Ele usa para atrair fêmeas, então... É verdade, o beija-florzinho... Para a mesma coisa. E aí a gente sempre brinca e tenta fazer com que a natureza entre na vida da criança de uma forma bem orgânica, dando exemplos do que ela já conhece na vida delas. Esse, né, desses... exemplo as crianças nunca vão esquecer. A gente sempre conversou sobre como que a natureza está deixando de fazer parte da vida das pessoas. Então, se o que não faz parte da nossa vida, a gente tende a não dar importância, a não se importar. Então a gente tenta trazer esse interesse das crianças pela natureza de novo com esse tipo de exemplo, esse tipo de animal que é muito, muito bacana, porque ele pode ser um animal bandeira, um animal guarda-chuva, né? Que é um animal carismático, por exemplo, você defendendo ele, protegendo ele, né? Como um animal guarda-chuva ele consegue proteger todas aquelas outras espécies, né? Porque para você proteger esse animal, você tem que proteger o ambiente que ele habita, e você protegendo o ambiente, você beneficia várias outras espécies também. Então, vocês podem ajudar na proteção desse beija-flor também, visitando o Museu Melo Leitão, né? Dando esse apoio à cidade de Santa Teresa, porque ela vive do turismo também. O museu vive das pessoas visitando o museu para mostrar que tem esse interesse público. Né, que vale a pena manter ele com recursos públicos. Então a visita, a participação de vocês é muito, muito importante. Então é isso, pessoal. Espero que assim como nós, vocês também tenham se apaixonado pelo beija-flor topetinho vermelho com esse vídeo e que vão lá visitar, porque realmente vale a pena. Beleza? Até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, Yuka. 1. Seja um amigo do Instituto Últimos Refúgios. Entre no site, escolha sua contribuição e faça parte da mudança. Seu apoio ajuda a construir um novo horizonte para a sustentabilidade. Últimos Refúgios é um oferecimento Reserva Águia Branca, interagindo pessoas e natureza. As Montanhas Capixabas abrigam uma nova e importante área de preservação da Mata Atlântica. Reserva Ambiental Águia Branca. Fauna, flora, água, biodiversidade, vidas em perfeita harmonia. Um cenário paradisíaco para quem deseja se conectar com a natureza. Uma imensidão de conhecimento a ser compartilhado. Inspiração para novas atitudes. Em breve estaremos prontos para a sua visita. Você vai amar. E nós, muito mais.